Bem-vindos a Mágica do Pré Especial, e no programa de hoje eu vou trazer um quadrinho de uma compra recente, que também foi uma promoção recente lá na Amazon, que é Por Deus ou Pelo Acaso. São três contos da Beck Clunan. Ela escreveu entre 2011 e 2013, né, um por ano, de forma independente. Autora, na verdade, desenhista, que já trabalhou na Marvel, na DC. Foi a primeira desenhista a fazer o título principal do Batman, né? Ela chamou bastante atenção por causa disso, mas obviamente ela já tinha ganhado outros prêmios e em outras séries. Ela já era uma grande desenhista desde o começo dos anos 2000. Entre 2011 e 2013, ela faz três contos que a editora Image compila tudo numa versão só, numa edição especial e colorido, né? Inicialmente foi em branco e preto, depois eles contrataram o Lilo Reed para fazer as cores. E bem, o que junta esses três contos? Inicialmente pensados de forma separada, mas a Beck Clunan, ela traz três contos de amor. Três contos de, na verdade, muito imbuídos do romance gótico do século XIX. A gente vê, transpira esse romantismo gótico do século XIX aqui, com pitadas de horror. O amor impossível, não porque a amada vive em cima de uma torre, mas porque, bem, cada um desses contos vai mostrar porque, e eu não vou contar spoilers, embora eles sejam bem interessantes. É justamente a partir desses elementos, dessa virada, que a história ganha uma proporção maior do que uma história esquecível que poderia ser lançada, como muitas são lançadas. Essa chave a Beck Clunan traz com essas revelações. Bem, foram três contos, lançados um por ano, todos em branco e preto, como eu disse, depois colorizados. Um deles, inclusive, né, são três, Lobos, O Pântano e Demeter. O Pântano, inclusive, ganhou o prêmio Eisner de melhor edição única, que foi lançada em 2012. E, bem, vamos para eles. Olha só um pouco da arte. É engraçado que a Beck Clunan, ela é uma desenhista. Aqui ela está se arriscando nos roteiros muito bem, mas ela tem um olhar de narrativa gráfica, então ela já sabe contar a história. E aqui ela conta mesmo sem precisar muito de texto. O primeiro conto em especial é o menos escrito e muito mais visual da autora. Olha só essa página, que é justamente uma das páginas que eu abri. E, bem, todas as páginas, elas têm essa, todas as histórias têm esse amor melancólico, amores impossíveis pela tragicidade que acompanha cada um deles. No primeiro a gente começa com Lobos. É o menor dos contos. Na verdade, eu tive a impressão de ser menor, mas é porque ele tem menos texto, né? A história, ela tem um ritmo muito mais rápido porque não tem muita contextualização. E quando ela acontece, são apenas nessas caixas de texto. E a gente vai acompanhar um caçador de criaturas que é contratado do rei, mas a criatura licantropa que ele vai enfrentar, ela tem alguma coisa relacionada com o próprio passado dele. Em meio a isso, a gente vê alguns flashes de um relacionamento que ele estava desenvolvendo, de um amor que ele tinha por uma garota que era justamente do palácio do rei. Não sei se é a princesa, se é até a rainha, mas isso vai ser, não vai ser mencionado diretamente, porém tem relação com toda a missão que está acompanhando ele. Achei bem legal a forma como foi se revelando as coisas, e a gente não teme pelo herói, pelo caçador. Não é esse o foco da narrativa da Beck Clunan que ela quer apresentar aqui. O que a gente acompanha é o sofrimento dele. Ele sofre a cada quadrinho. Não porque ele vai morrer, mas pelo que ele está matando. Olha só essas, agora já com a colorização do Lilo Reed também chama bastante atenção. Aqui já está de manhã, depois que ele já matou a criatura. Bem interessante, mas a história, eu acho que os contos crescem a cada ano. Quando a gente chega no ano seguinte, isso aqui foi 2011, em 2012, a gente tem o conto Pântanos, e a gente vai acompanhar principalmente esse escudeiro. Ele tem a missão de levar uma mensagem através do pântano assombrado,
que existe do lado de um campo de batalha, de uma guerra que está acontecendo. O escudeiro tem medo do pântano mais do que da guerra, mas no fim ele aceita a missão. E nessa missão ele vai descobrir sobre o passado dele, quando ele encontra uma criatura que parece ter, não sei se é um zumbi, se é um fantasma, cavalgando, que vai assustar ele até um castelo que fica no meio desse pântano. E é aqui que ele vai descobrir mais sobre o próprio passado. Nesse segundo conto, a gente tem uma construção mais clássica do jovem herói, desse personagem, desse escudeiro. Mas, ainda que as revelações que vão ocorrer nas páginas seguintes, elas não subvertam necessariamente o conto básico, na estrutura básica de uma história de um herói, elas conseguiram me surpreender, elas conseguiram trazer elementos legais, interessantes. São histórias muito pequenas, são histórias de 30 páginas, no máximo, cada uma delas. Mas elas têm uma carga dramática muito boa, a forma como ela é contada, ela é legal. Inclusive, algumas delas eu queria ter continuidade, sabe? Essas antologias que trazem pequenos contos, alguns se encerram realmente. Outros, por mais que se encerre, daria para ter uma continuidade. Eu acho que esse caso é um deles e foi a edição que ganhou um prêmio Eisner. Mas a que eu mais gostei chama Deméter. Deméter vai acompanhar uma mulher apaixonada por seu marinheiro, mas que todo dia o marinheiro vai para o mar para buscar o sustento. A história, ela não tem muito a ver com a Deméter da mitologia grega, mas se a gente tentar forçar um pouquinho a aproximação, a gente vai ver que tem alguma coisa da história dessa deusa grega, né, da deusa grega Deméter, a deusa da agricultura, principalmente a relação da perda que ela teve da filha dela com o Hades, né, a troca que ela tem ao longo do ano, que parte a Perséfone precisa ficar no inferno, né, no próprio Hades, parte ela pode ficar com a família. Então existe alguma coisa que vai se desenvolver até pelo drama que a gente acompanha da personagem. A gente vê ela vivendo um amor que ela tem, né, por esse marido dela, mas ao mesmo tempo ela sofre por alguma coisa que pode ter acontecido ou não. É meio obscuro esse passado, esses acontecimentos, que não dá para saber se o cara realmente está vivo, se ele está lá, se ela está só sonhando, se é uma vida não vivida que ela está curtindo ou sofrendo por não ter. Ou por outro lado, essa vida ela está vivendo mesmo, mas em algum momento ela vai perder. Enfim, é esse o drama que vai ser trabalhado nessa história. E a Beck Clunan mais uma vez consegue fazer de uma forma muito legal. É o mais imerso nos elementos do romance gótico do século XIX, é esse terceiro conto, Deméter, e que, bem, eu queria que a Beck Clunan continuasse. Ela tem vários projetos, né, escreve para várias séries ou histórias únicas, histórias muito boas. Em geral, na parte do desenho, às vezes ajudando no roteiro, mas em geral no desenho. Porém, esse trabalho, que é essencialmente dela, que teve as cores do Lilo Reed, e que essas cores ficaram muito boas e que complementaram muito bem a ambientação da narrativa apresentada, mas eu queria saber mais, eu queria ver mais contos góticos dessa autora. A edição do Pipoque Nanquim ainda traz outras imagens, imagens que não foram utilizadas, imagens que foram utilizadas só para divulgação, provavelmente pela Image, e são desenhos muito bonitos, muito legais, né? A arte, o traço da Beck Clunan é muito bom, e aqui a gente tem mais dele. Porém, eu queria que tivesse algum texto complementar, mais voltado para explorar essa origem do romance gótico, qual as referências que a personagem, que a roteirista ela teve. Eu acho que isso engrandeceria mais até do que apenas as imagens, que são legais, são peças artísticas muito bonitas, mas eu acho que faltou um pouco dessa parte mais textual, que poderia complementar muito bem
esse volume da Pipoca Nanquim. Enfim, esse foi o Por Deus ou Pelo Acaso da Becky Cloonan. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Presto no Facebook, me sigam no Instagram, no @PrestoGaudio, onde falo sobre filmes e séries todos os dias com resenhas novas. Tem também o Fortaleza Quântica, que é o podcast onde amigos meus, principalmente o Rafael do Multiverso 38, a gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, faz entrevistas, faz listas. São episódios atemporais que vocês podem encontrar no Anchorage, no Spotify ou qualquer outro agregador de áudio. E qualquer compra no link da Amazon ajuda muito o canal. Esse Por Deus ou Pelo Acaso conseguindo uma promoção de acho que 40, 50% de desconto e valeu bastante a pena, gostei da história. Era uma coisa que eu já estava meio que namorando desde quando foi lançado, isso aqui é de 2020, e no fim eu acabei comprando e eu não me arrependo, gostei das histórias que me foram apresentadas. Enfim, vou ficando por aqui. Comente se vocês leram, se não leram, gostam do Becky Cloonan ou não. A gente conversa nos comentários, até mais e bons quadrinhos.